entregado para o Congresso Nacional, para a Câmara dos Deputados, né? Eu tive a felicidade de momentaneamente estar na presidência no momento da aprovação. Mas é como eu disse, um projeto você não aprova só, imagina uma PEC dessa magnitude. Todos os que eu citei foram muito importantes para o conjunto da aprovação da PEC. Ela é do país e eu espero que com a sua aprovação no Senado a gente possa ter um texto concentrado na espinha dorsal da neutralidade, no aumento da base de arrecadação, na simplificação, na desburocratização e, acima de tudo, na segurança jurídica para quem gera emprego e para quem quer investir nesse país.